Serginho, olha aí, o melhor futebol do mundo no 13, a defesa do Corinthians como que pedia o gol do São Paulo. Ele passou por Carlos. Serginho! Serginho para o São Paulo. Ouviu a zaga. O rebote sobrou para o comandante de ataque. São Paulino 1-0 no placar. Serginho! Gol! Serginho! Serginho não valeu o gol. Teria anulado o gol o senhor Romualdo Arbifilho, ao que parece. Marcando, não, valeu o gol. Serginho, sobrou para ele, o goleiro! Serginho! Cruzando ao Serginho! Valeu! Valeu! Sérgio!
atenção, São Paulo, primeiro gol. Pegando, largando, Sérgio, São Paulo, segundo gol, Serginho, 2 a 0 para o São Paulo no Morumbi, diante do Vitória de Salvador, Bahia, a cobrança de falta de Pedro Rocha. Tudo bem, Muricy. Veja o Serginho. Guardou, Serginho. Outra linda jogada do ataque do São Paulo. Serginho, Serginho, guardou, Serginho. Serginho, guardou, Serginho. Agora, agora, guardou, Serginho. Tranquilo, 3 a 0 no placar. O terceiro gol do comandante do São Paulo, Serginho. Serginho!
Serginho. Ah, no balaio de Manaca. 1-0 no placar do Estádio Brinco de Ouro. Serginho tentando virar, completou fazendo o terceiro. Excelente a jogada do comandante de ataque. Serginho, a chance é boa, atenção, é gol! Serginho!
João Teodoro, Serginho, caprichou, Aguilera, guardou. 1-0 no placar para o São Paulo. Chico, a presença extraordinária de Serginho, centroavante artilheiro do São Paulo. Parada no miolinho branco para Serginho. Guardou. 2-0 para o São Paulo. Olha a chance do Serginho. Pode marcar e marcou. Serginho, é o gol do São Paulo. Serginho. Para o Serginho, é o gol. É o gol do São Paulo de número 4, Serginho. Serginho, gol, gol, gol! Serginho! A Serginho de presente. Serginho, pode sair o gol. Atirou. É gol! Serginho, atenção, 2-0 São Paulo, nesta marca, primeiro tempo de jogo. Fechou, Serginho, Carlos, São Paulo 3, nesta marca, ponte 1, segundo tempo de jogo. Sai Serginho, atenção! São Paulo, segundo gol no Morumbi! Olha a jogada de Chicão, Serginho! Thank you.
foi Serginho. Serginho! Serginho! Repare bem, a bola vem chutada do córner pelo Zé Sérgio. O Serginho apenas desvia. Acreditou, foi sozinho, caiu o Mirazá, gol do São Paulo, Serginho! Serginho tocou, Gilmar na gaveta! Thank you.
bateu curto para Edu, que virou para o meio. Serginho estava lá para conferir. São Paulo 2, Noroeste 1. Cobertura no gol.
Serginho cantando, batendo. Serginho, do jeito que está o Paulo Sérgio, gol! No São Paulo! Serginho cobrando penalidade máxima no Morumbi. Saiu o cruzamento fechado, Serginho! Futebol Clube Serginho. Sérgio, esse conhece, Renato desviou, Serginho, é o gol do São Paulo, Serginho!
Serginho está no meio, bola para ele, olha a chance, vai fazer, por cobertura também, gol! Serginho, sensacional! Na jogada de Renato, iniciando! Serginho e o gol! Última tocar foi boa, viu? Serginho! Bate de perna esquerda! Pode ser agora, Renato! Raul, Renato!